Olha só, gente, e por fim chegamos no nosso último ponto turístico da Serra Gaúcha, gratuito, meu caro. E esse aqui é um dos mais famosos do Brasil, se não da América. Esse é o Parque Lago Negro. Gente, tem um lago aqui, o pessoal anda de pedalinho, faz aquela selfie maravilhosa. Parece que você está num cartão postal. E quero que você venha comigo, tá? Conhecer um pouco do tour que eu fiz aqui nesse lago, que é maravilhoso. Parece que realmente a gente não está no Brasil. Então vem comigo que eu vou te mostrar o tour que a gente fez maravilhoso para vocês aqui do canal. Vamos lá? Ó, gente, aqui na entrada tem a Casa das Artes, Casa do Artesanato, tá? Isso aqui é a própria prefeitura que colocou aqui, tá? A história, a literatura, faz parte da cultura aqui da Serra Gaúcha. Eu não vou mostrar ali, senão o vídeo vai ficar grande. Essa parte aqui tem muita coisa, né, para nós explorar. Então nós vamos descer, tem lá em cima as banquinhas do artesanato, tem mais essa casinha aqui, aqui embaixo um restaurante e ali a entrada do parque, onde você pode então tá alugando um pedalinho, um cisne, né, para dar uma volta com a sua família no lago. Eu vou te contar agora um pouco da história do Lago Negro. Você sabia que um dos mais famosos cartões postais da Serra Gaúcha, o Lago Negro, nasceu por acaso devido a um trágico incêndio ocorrido em 1942? Grande parte das árvores foram totalmente queimadas, entristecendo a paisagem. Para tentar conter o fogo, moradores abriram uma fenda no chão onde encontraram uma vertente que mais tarde seria transformada em um grande lago artificial. Esse maravilhoso lago, Lago Negro, foi feito artificialmente por engano. Você sabia? Conta pra mim se você sabia dessa história nos cartões postais mais lindos do Brasil. Então, gente, agora a gente está fazendo uma caminhada na volta do Lago Negro aqui. Gente, tem muita gente aqui, muito turista aqui. Mas aqui é um dos lugares sensacionais, vou te mostrar aqui porque. Tipo uma ilha tem aqui, gente, ó. Que você tem a visão dos dois lados do lago. Tem 180 graus aqui, ó. Vou te mostrar. Até a música ao vivo tem, ó. Diz pra mim se não é um lugar romântico aqui. Isso que não é época de hortênsia. Imagina isso aqui lotadinho de hortênsia colorida. Olha só. Olha, isso não é um cartão postal isso aqui, gente. Um parque gratuito para você caminhar, para você fazer muita selfie, muito vídeo. Olha que da hora aí. Lindo, né? Vou te mostrar como é que fica uma selfie aqui.
Esse foi um dos primeiros vídeos de uma série de turismo aqui na Serra Gaúcha. Se você gostou, se inscreva no canal, deixe aquele like e não deixe de compartilhar esse vídeo para outras pessoas também. Deus abençoe seu dia e sua semana. Até o próximo vídeo.